dia, galera que acompanha o meu canal aí no YouTube, beleza? Hoje eu vou ensinar a vocês um método que eu, vamos dizer, inventei para fazer limpeza de peixe, principalmente peixe com escama, que é muito chato você fazer a remoção dessa escama. Certo? Peixe que eu vou limpar hoje é peixe piau, certo? Peixe piau. É um peixe que possui escama. E eu uso o que para limpar ele? Uma faca boa, bem afiada. Certo? Vamos fazer aí a limpeza do danado aí. Então, aqui. Peixe é esse. Peixe é esse aqui, certo? É um piau. Ele tá congelado, ó. Super congelado. Certo? Primeiro passo. Retirar a cabeça do peixe. Certo? Aí você abre aqui na parte de baixo. Tá bem congelado. Se não fizer congelado, fica difícil. É mais difícil para fazer a limpeza dele. Mais um método aí, ó. Removeu a cabeça, certo? Retira aí a parte das nadadeiras dele, a dorsal. Certo? Você vai fazer um corte na barriga dele aqui, ó. Certo? Vou fazer um corte aqui. Cuidado para você não machucar sua mão, hein, cara. Ele, acho que ele tá muito congelado. Só que como eu acabei de tirar ele da geladeira, ele vai descongelando um pouco, aí fica mais fácil. Mas ele tem que ser nessa temperatura. Aqui tem a pele dele, certo? Qual que é a ideia? A ideia é fazer a remoção de todo o couro e assim não necessitando fazer a remoção da escama. Ou seja, a própria escama vai sair junto com a pele. Aí corta aqui em cima, é mais fácil, ó, o dorso. O dorso dele você consegue ter uma remoção melhor. Aí você corta toda a parte da superfície aqui de cima. Pode fazer a remoção assim, certo? Você vai abrir a pele dele. Aí aqui, ó. Você vai com a unha, ó. Olha lá, ó. Tá vendo saindo? Essa é a ideia, ó. Ele tá removendo, ó. Só se você fizer isso aqui com ele sem estar congelado, ele se despedaça todo. Ele se despedaça todo e você não vai conseguir fazer a remoção. Olha lá, ó. Legal pra caramba, cara. Eu até tinha deixado de comprar esses peixes porque dá muito trabalho, cara. E faz muita sujeira na cozinha. Voa escama pra tudo que é lado. Aí dá muito trabalho pra fazer a limpeza. Né? Aí assim, cara, ó. Olha que facilidade. Aí, ó. Olha que praticidade que é o negócio. Lógico, tá bem congelado. Tua mão vai ficar congelada, mas na época de calor aí é até mais gostoso de limpar esse peixe. Hoje, nessa época de inverno, é mais complicado. Mas olha aí, ó. Aí, ó. Você corta o rabo, você não... Eu corto. Geralmente eu corto, faço um tipo de filé. Mas olha aí, ó. Saiu, certo? A escama toda. Junto com a pele. Lógico, fica um pouquinho de escama espalhado aí, mas nem se compara a você ter que passar a remoção dessa escama com a faca, que vai jogar escama para todo lado. Certo? Um lado foi removido, agora tem um outro lado, mesmo processo. Vem aqui, tira a pontinha dela aqui e vem arrastando. Certo? Vem arrastando, sempre de cima para baixo assim.
dificuldade de tirar, dá uma ajudinha com a faca ali, ó. Beleza. Tem alguém que já tá querendo peixe. É Mel. Mel, a minha gatinha. Já tá doida por causa de peixe. Tava dormindo, foi começar a fazer a limpeza aqui, já sentiu o cheiro, já veio. É assim. Essa daqui é doida por causa de peixe. Aí, galera, ó. Entendeu a facilidade do negócio? Que tal de remover escama de peixe, cara? Eu não sei vocês, mas, cara, eu detesto, cara. Faz muita sujeira. Olha aí que facilidade, ó. Sai inteirinha. Sai inteirinha. Aí depois, beleza, você removeu a pele. Aí você corta o pedacinho do rabo ali, né? Acordou. Agora a remoção das tripas, das vísceras, né? Certo? Com ele congelado é mais fácil ainda de remover, por incrível que pareça. Sai aquela pelota toda, ó. Você desloca aqui por dentro, ó. E puxa. Ó, sai inteiro, ó. Então não tem aquele cheiro forte, não tem aquela sujeira. É muito fácil fazer a limpeza. Congelado, é a maneira, é um método que eu comecei a adotar e comecei a fazer. Nunca vi um vídeo de alguém fazendo assim, certo? Serve para vários peixes, pode fazer com, isso aqui é o piau, mas eu faço com douradinha, alguns chamam de branquinha, douradinha, parece uma lambari grande, certo? Mas olha aí, ó. Tá limpo, tá removida. Ei, Melbi. A Melbi é terrível, cara. A Melbi tem que dar um pedacinho de carne de peixe pra ela, senão ela não sossega. Vou tirar um pedacinho que dá pra ela. Aí, ó. Um pedacinho de peixe pra Mel. Aqui, Mel, vem. Pra quem não conhece a Mel, vou mostrar a cara dela pra vocês aí, ó. Aí a cara dela aí, ó. Essa é a Melb. Então, galera, é isso daí. Espero que vocês tenham aprendido aí a fazer a limpeza. É muito fácil. Valeu. Muito obrigado por acompanhar o meu canal aí.